desde já, participação especial, professor Luiz Eugênio, da Bahia, está aqui conosco. Já vou apresentá-lo. Rafael, de São Paulo, vem falar com a gente sobre algumas questões extremamente importantes que nós fomos construindo, né, a partir lá do finalzinho de março, nosso projeto de integração de polos do Paraná. E estamos aqui hoje dando mais um passo, agradecendo desde já a participação da Unicentro. Se não fosse a Unicentro, não estaríamos aqui nos hospedando neste curso, nesta plataforma, onde nós podemos levar todos os nossos conteúdos que nós iniciamos a discussão. Então, é uma honra desenvolver esse projeto. Nós já temos, inclusive, outros projetos em andamento também, junto com o NEAD da Unicentro. E a Unicentro sempre é pioneira, agradecendo desde já a participação sempre à frente da professora Maria Aparecida, e ela está conosco sempre nos agregando todos os polos. Sempre, não, talvez não seja à toa que se chama Unicentro, porque Guarapuava fica no centro do Paraná, como, né, se agrega realmente todos os municípios, e com isso nós temos aí esse trabalho que estamos realizando hoje. Então sejam muito bem-vindos. Nós vamos liberando aos poucos, conforme o pessoal vai entrando, mas nós já deixamos antecipadamente combinado que, né, estaremos aí colocando a transmissão depois à disposição de vocês. Então, vamos apresentar os nossos convidados especiais. Hoje já conversamos, mas não só hoje, né? Como eu já falei, a educação à distância, ela exige muito planejamento. Então, faz mais de uma semana aí que estamos em diálogo para estar aqui com vocês no dia de hoje. Então, é uma imensa satisfação e principalmente em compreender que o esforço vale a pena. O resultado vai aparecer. Então, gostaria de apresentar, em primeiro lugar, o professor Luiz Eugênio. Como eu já falei, o professor Luiz Eugênio de Souza, ele é médico na Universidade Federal da Bahia, doutor em saúde pública e conselheiro da Abrasca, que nós temos esse conteúdo para estudarmos. Então, foi uma grande honra conseguir alcançar o escritor do artigo que está lá na nossa primeira aula e agora está aqui presente com a gente. Então, é algo muito emocionante sempre, professor, nós termos a honra de ter presente quem escreve, nada melhor, né, do que poder dialogar, e muitas vezes as nossas interpretações são equivocadas. E aí a gente tem um escritor para nos esclarecer. Então, isso é uma honra. Seja bem-vindo. E quero agradecer imensamente o Rafael Delova. Eu não sei se é assim que se fala, Delova, com esse entonação no ló. O Rafael a gente conhece das redes sociais, tem um trabalho extremamente significativo. Não só em São Paulo, sua extensão é bem maior, principalmente pelas redes sociais, que abrange muito mais. Tive a oportunidade de conhecê-lo num trabalho que eu comecei a fazer voluntário como socióloga para acompanhar as mulheres que sofrem de violência doméstica. E estava lá uma mensagem divulgando as redes sociais do Rafael, e a partir disso a gente começou acompanhar esse trabalho, e é muito mais do que isso, né, Rafael? Então, nós convidamos também a todos para acompanhá-lo pelas redes sociais e compreender essa imensidão que é o seu trabalho, principalmente em São Paulo. Então, o Rafael é formado
em direito, né? Bacharel em direito, advogado, militante dos direitos humanos, e é justamente por esse motivo que ele está aqui hoje, é para falar um pouco para nós entre essa união de saúde coletiva, porque a saúde coletiva por trás dela tem uma palavra chamada humanização. Eu acredito que o professor pode, né, me confirmar isso pelo tempo que eu trabalhei na saúde. E a partir disso, então, unir a saúde coletiva com os direitos humanos é realmente um momento muito importante, principalmente pelo que a nossa sociedade ela vem passando, né, nos dias atuais. Se não fosse essa mudança, nós também não estaríamos aqui falando sobre isso hoje. E é uma mudança muito séria, uma mudança social. E por isso que nós apresentamos um histórico de pandemias, para entendermos que nós fazemos parte de um processo histórico, e para chegar a discutir o dia de hoje. Então, sejam bem-vindos. Nós vamos começar fazendo as perguntas. Essas perguntas foram coletadas do nosso blog, foram coletadas do nosso curso, e mais algumas questões que eu consegui captar lá da página do Rafael, que ele já faz um trabalho midiático para informar a população sobre muitos direitos e principalmente as mudanças atuais. Então, é nessa mistura que nós teremos as questões para ouvi-los hoje aqui junto com a gente. Então, sejam bem-vindos. Vou passar a palavra para dar as boas-vindas para vocês, né, para depois a gente continuar as questões. Vamos passar a palavra para o professor Luiz Eugênio. Boa noite a todos e a todas. Quero agradecer imensamente o convite de Simone, da Unicentro. Para mim é uma honra, satisfação poder estar participando aqui desse curso e compartilhar com vocês esse momento, alguma reflexão sobre a saúde coletiva e a saúde pública. Muito obrigado. Boa noite a todos. Como vai, doutor Luiz? Como vai, Simone? Estão bem? Falamos um pouquinho à tarde, né? Falei que ia dar tudo errado aqui na informática, mas deu tudo certo. Começamos bem. Uma boa noite para todo mundo que está acompanhando a gente. Espero que esse seja um bate-papo muito produtivo para quem nos ouve e para nós, para que a gente termine essa noite aqui com um pouco mais de aprendizado. E que consigamos colocar isso em prática no nosso dia a dia. Conto com o doutor Luiz aí para aprender as questões médicas. Vamos lá, doutor, me ajude. Contamos, vamos juntos, vamos juntos. Agradeço também sua presença, Rafael, suas palavras gentis. Estamos juntos nessa. Exatamente, nada é por acaso. Estamos aqui justamente para fomentar aí a ciência, principalmente as ciências sociais, que é aí que eu me encaixo, com a saúde coletiva, e é a saúde coletiva que abraça essa área, né, com uma amplitude muito grande, que a gente consegue fazer uma leitura legal. Então, vamos lá passar para a primeira questão, né? Essa questão é mais dirigida, realmente aquilo que eu gostaria de direcionar ao professor Luiz Eugênio. E a primeira questão é: de acordo com o que estudamos em seu artigo se chama Saúde Pública ou Saúde Coletiva? Né? Até uma pergunta. Como podemos pontuar as principais características entre a saúde pública e a saúde coletiva? Bem, eu no texto faço uma longa digressão histórica para explicar a evolução, o surgimento dos dois conceitos, mas se eu fosse ser bastante sintético e nesse espaço para dizer, para diferenciar os dois conceitos, eu diria que a principal diferença reside no fundamento paradigmático que sustenta a saúde pública e a saúde coletiva. Melhor dizendo, a saúde pública tem todas as suas concepções e as suas práticas fundadas
na concepção biomédica do processo saúde-doença, que se atém, que valoriza, sobremodo, os determinantes biológicos e negligencia a determinação social do processo saúde-doença. Então, se nós observarmos a definição de saúde que a saúde pública adota, é a definição que vem da clínica, que vem da medicina, que vem das ciências biológicas. É a saúde como ausência de doenças. E as ações que a saúde pública desenvolve são ações voltadas para a prevenção de doenças e de agravos com estratégias fundadas nesse paradigma. Ou seja, são vacinas, são ações relativas ao saneamento ambiental, para controlar os germes, as bactérias, os vírus e, no máximo, a mudança de estilos de vida, o sedentarismo, o tabagismo, a dieta inadequada que a saúde pública se propõe a mudar. A saúde coletiva não nega o processo de determinação biológica da saúde, da saúde doença, mas acrescenta a ela o processo de determinação social. Para além dos determinantes biológicos, é fundamental levar em conta o processo de determinação social, a posição que o indivíduo, que as famílias, que os grupos sociais ocupam na estrutura de poder, na estrutura de riqueza da sociedade. Como a sociedade se estrutura, vai determinar também as condições de saúde ou de doença de uma determinada população. Nesse sentido, as ações que a saúde coletiva propõe para enfrentar problemas de saúde, para melhorar as condições de saúde da população, vão além das estratégias de base biológica, que são importantes, nada mais importante do que uma vacinação, uma vacina que seja efetiva, mas vai além disso, para buscar também enfrentar as desigualdades, assegurar a todos condições de vida adequadas para que a igualdade no processo de saúde e doença seja efetiva, para que a gente seja muito mais eficaz na produção de qualidade de vida para todos do que apenas com o controle dos determinantes biológicos. Então, eu diria que é isso. A saúde coletiva tem como fundamento o processo de determinação social, de saúde e doença, que incorpora os determinantes biológicos, e a saúde pública se restringe, enfatiza os determinantes biológicos e negligencia os determinantes sociais. Vamos lá para a segunda questão. Continua com o professor Luiz Eugênio. A pergunta: conforme sabemos, sua participação ativa na Brasco, nos fale um pouco da sua experiência e sobre a importância desse movimento, de suas dificuldades. Posso continuar? No fortalecimento da saúde pública em consequência do Sistema Único de Saúde. Bom, a Brasileira de Saúde Coletiva fez 40 anos no ano passado, foi criada em 1979, um processo que reuniu, na época, 6 programas de pós-graduação em saúde coletiva, na verdade, com nomes, denominações variadas, e tem, ao longo desse período, desses 40 anos, desenvolvido uma atividade muito grande no campo científico em prol da consolidação dessa nossa área. E hoje, a Brasco, como todo o campo, é bastante bem-sucedido. Os 6 programas hoje são mais de 80 programas no país todo de pós-graduação. Se criaram vários cursos de graduação em saúde coletiva, tem revistas especializadas, é reconhecida internacionalmente como um campo científico de valor, tem contribuído enormemente na produção de conhecimento com pesquisas nas diversas áreas da epidemiologia, das ciências sociais e saúde, do planejamento de saúde. Então, a saúde coletiva é primeiro um campo para o qual a Abrascontribuiu muito na sua expansão e na sua consolidação. Mas a saúde coletiva também é um âmbito de práticas. Não à toa, a Associação Brasileira de Saúde Coletiva não apenas pesquisadores, professores, estudantes, mas também muitos profissionais do serviço de saúde. As diversas esferas de governo federal, estaduais, municipais e organizações da sociedade civil, ONGs, associações das mais diversas modalidades que atuam na área, que tem interesse na área da saúde pública ou da saúde coletiva.
Pois bem, então a Brasco tem tido uma atuação muito importante também nesse processo de difusão, de disseminação do conhecimento produzido pelos pesquisadores no processo de formulação de políticas, de implantação, organização de programas e políticas de saúde. Ou seja, é uma entidade que reúne esses dois, digamos assim, componentes maiores do campo, a pesquisa e a prática de serviço, de organização de serviços de saúde. Obviamente que é um processo bastante complexo, com muitas idas e vindas, embora tenhamos progredido bastante, há claros obstáculos. O Sistema Único de Saúde, criado pela Constituição de 1988, e depois na Lei Orgânica da Saúde de 90, teve avanços enormes no nosso país. Nós expandimos muito o acesso ao serviço de saúde, o SUS chegou nos 5.570 municípios do nosso país, levando a atenção primária, levando a vacinação, levando o serviço de urgência, como o SAMU, modificando a abordagem e tratamento da saúde mental, da saúde bucal, fortalecendo a vigilância epidemiológica e sanitária. Não há dúvida, são grandes os avanços do SUS. Por outro lado, e da saúde coletiva como apoio. Por outro lado, são claros também os limites. Ainda há muita desigualdade no nosso país no acesso ao serviço de saúde e nas condições de saúde da população. Efetivamente, não conseguimos o grau de igualdade, de integralidade da atenção à saúde que nós desejávamos, que nós desejamos, que a Constituição assegura do ponto de vista formal, mas que na prática ainda não está. Então, é também, em certa medida, uma dívida da saúde coletiva para com toda a população brasileira, continuar apresentando caminhos e discussões e reflexões que ajudem a população, ajudem a todos nós, enquanto povo brasileiro, a encontrar o caminho da efetiva universalização do direito à saúde. A Brasco é uma entidade muito dinâmica, atualmente nessa pandemia que nós estamos vivendo hoje, que é da maior gravidade, não há dúvida nenhuma, as consequências estão sendo e podem ainda vir a ser muito piores do que estão sendo. É preciso medidas muito sérias de enfrentamento dessa pandemia. E a Brasco está contribuindo para isso. Quero convidar todos. Nós estamos realizando sessões virtuais todas as quartas, quintas e sextas, às 16 horas, com debates pela internet para discutir os diversos aspectos da pandemia e do enfrentamento da pandemia no Brasil e no mundo, sobretudo ressaltando agora a questão das desigualdades, porque também essa pandemia vai afetar e tem já afetado de forma diferenciada os distintos grupos sociais que nós temos no Brasil. Enfrentar isso é um chamado ético, é um chamado que diz respeito a todos nós sanitaristas, e abrimos então a Brasco esse espaço para discutir, para refletir e para orientar, para buscar coletivamente orientações no enfrentamento dessa pandemia. Então, a Brasco é uma entidade muito ativa, o SUS deu muitos avanços, mas a gente precisa continuar na luta para superar os desafios que não são pequenos. Obrigada, professor. A Brasco, realmente, eu tive a oportunidade de participar de eventos, inclusive em Brasília, e é algo assim que abrange muito mais do que nós imaginamos. E a área da desigualdade social como preocupação para a saúde pública é o que faz a diferença nesse carro-chefe que a Brasco carrega há 40 anos. Então, temos lá na aula 1 um material a mais para vocês visitarem a biblioteca da Brasco. Nós temos inúmeros materiais extremamente relevantes na área da saúde. Então, fica a dica também para o pessoal que está no nosso curso. Uma das palestras, que foi de 500 participantes, mais de 500. Então, vamos agora à pergunta para o Rafael, mas vamos repassando. Do ponto de vista jurídico, quais são as principais alterações na legislação referente às emendas constitucionais no Brasil, mediante as medidas emergenciais da pandemia COVID-19? Só tem uma sala me ouvindo, mas agora, na hora que o Rafael responder, eles vão acompanhar.
equipamentos em quantidade suficiente. Nós não temos. Então, há aí uma violação à Declaração Universal dos Direitos Humanos. Não tem equipamento para todo mundo. Não tem respirador. Não tem quiçá uma máscara. Não tem. Não tem. Então, há uma violação aqui, sim, uma violação latente. Tem o direito à saúde, também seria direito científico e aos medicamentos apropriados. Também não temos aqui no Brasil. Aqui no Brasil, inclusive, há uma porção de afirmações que vêm do Poder Executivo, do Poder Legislativo, do Poder Judiciário, dos órgãos de saúde, de saúde pública, de saúde privada, diversos profissionais de alta competência, mas chegam para nós, cidadãos comuns, informações apavoradas, informações que nos trazem mais preocupação ainda, nos trazem um pânico. Pessoal, a Globo está trazendo um pânico. Não, não. Traz pânico para a gente, o presidente da República falar algo e o seu ministro da Saúde, no mesmo momento, falar algo totalmente contrário. Então, isso é uma violação aos direitos humanos. Isso é violação. Isso trata o ser humano como uma ameba. Aqueles que não gostam dos direitos humanos talvez fiquem felizes com isso. Mas só as amebas. Porque os seres humanos estão profundamente prejudicados, profundamente desesperados, desamparados com essa quantidade de informação que lhes chega e são todas, ou na sua grande maioria, desencontrados. Então, isso é, sim, uma violação à Declaração Universal de Direitos Humanos. Isso é um descumprimento das normas internacionais, que nos diz que todos têm direito ao mais elevado nível de saúde. Então, quando as autoridades elas nos chegam com informações equivocadas, não estão cumprindo a Declaração Universal. Mas a gente pega para coisas sólidas apenas. Ah, tem hospital, não tem hospital. Isso é um problema. Isso é um problema. Temos diversos outros problemas até chegar no hospital físico. Então, hoje nós vivemos aqui no nosso país um completo desrespeito aos direitos humanos. Violações diuturnas aos direitos humanos. Nós temos um presidente da República, que ele está, novamente, ele faz o contrário daquilo que o seu ministro da Saúde, a própria Organização Mundial da Saúde, diz, afirma. Está indo ao contrário do que o mundo está fazendo. Então, o nosso entendimento aqui, isso é uma violação, e é uma violação das mais graves. Junta-se a isso, o que eu já citei, falta de equipamento. Então, você não tem instrução do poder público. Tem as diretrizes que devem vir do poder público. Aí você não tem o equipamento. O equipamento. E você não tem o medicamento. E ainda está sendo estudado, né? Só fala muito da cloroquina, eu sou advogado, não entendo nada disso. Mas meia hora antes de entrar aqui nessa nossa ala, nesse nosso bate-papo, eu acompanhei na CNN que tratamentos com a cloroquina foram suspensos por morte de pacientes. Então, já está acontecendo isso. Então, quando o presidente da República vem em rede nacional e prescreve medicamento, ele suja as mãos dele de sangue. Então, isso é uma violação aos direitos humanos. A Declaração Universal dos Direitos Humanos, as normas internacionais dos direitos humanos. Então, juntando tudo, o Brasil hoje, ele desrespeita as normas internacionais dos direitos humanos de forma covarde, de forma que nos arrepia, e que nós voltamos diariamente, ficamos na torcida também, para que as coisas entrem nos eixos. É só o começo dessa pandemia no Brasil. E essas violações
elas só vão agravar ainda mais o poder fatal que esse vírus, o coronavírus, possui. Então, vamos torcer, vamos lutar, vamos bater papo, vamos unir forças para que no futuro próximo, dias, horas, semanas, algo próximo, faça com que as coisas entrem nos eixos e as informações nos cheguem de forma correta, que os equipamentos estejam lá para atender a população, que os medicamentos sejam prescritos por quem pode prever. E isso falando só da saúde mesmo, né? Especificamente da saúde. Temos mais diversos pontos aqui que atentam aos direitos humanos. O próprio auxílio emergencial de R$600 é um descumprimento fatal. Como eu disse, uma família de 4 pessoas, você vai ali oferecer R$600, que não é uma doação, não é um prêmio, não é um carinho, é um direito daquele cidadão, direito daquela família. Então vem o governo e dá R$600. R$600 após muita discussão. O valor inicial é 200. Então, mais violação ou violações do que essas, fica bem difícil. Isso nos emociona aqui, isso nos revolta, porque nós tratamos com pessoas que precisam diariamente e às vezes, pela falta de contato da maioria com essas pessoas, fica difícil enxergar essa dificuldade. Mas a dificuldade é absurda, é absurda. Então, além da pandemia, além do vírus, que é fatalmente mortal, que está destruindo aí, acho que, se eu não me engano, são mais de 100 mil mortos no mundo. Além disso, nós temos que viver com outras situações que façam com que a calamidade pública seja ainda muito mais calamidade pública. Então, sendo bem didático, falando de forma bem popular, essas violações da Declaração Universal dos Direitos Humanos mata pessoas, mata famílias inteiras. Obrigada, Rafael. Vamos para a próxima questão agora, do professor Luiz. A gente está aqui por trás, eu e a Sheila, com uns probleminhas. Agora voltou meu slide, eu consigo enxergar. Eu não sei se o seu microfone, Rafael, da sala da Unicentro, você não ligou, o pessoal ficou falando que não tinha som. Daí eu liberei do meu e parece que daí de um computador para o outro chegou. Mas não sei se era isso. Acho que nós vamos conseguir confirmar agora com o professor Luiz para ver se volta a sala lá da Unicentro. Tinha caído aqui, eu já retornei. Então, vamos lá. Uma postagem onde pergunta agora, né, focado na nossa pandemia. Podemos dizer que o vírus da gripe suína, o H1N1, é o mesmo vírus transmissor do Covid-19, coronavírus, apenas uma mutação? Existe essa... São vírus pertinhos. A gripe suína, o H1N1, é um vírus da espécie da influenza. E o coronavírus, que tem esse nome porque na sua estrutura molecular, na microscopia eletrônica, se vêem umas espículas que dão uma ideia de uma coroa, então ficou com esse nome de... É uma espécie de vírus diferente da influenza, que é a espécie coronavírus. E é o coronavírus, que existem alguns, ele é o segundo. A síndrome aguda respiratória grave, que ocorreu alguns anos atrás, com epidemia também muito grave, foi o primeiro coronavírus identificado. Por isso que essa é chamada SARS-CoV-2.
SARS-CoV-2, síndrome aguda respiratória grave, em inglês. COVID significa coronavírus disease, em inglês também, doença causada ou relacionada ao coronavírus 2, que é o segundo, o chamado novo coronavírus. Esse coronavírus atual já sofreu algumas mutações, temos algumas subespécies, digamos assim, desse vírus circulando, não apenas uma, o que, em certa medida, dificulta até a obtenção futura de uma vacina, mas são vírus diferentes. Vamos lá para a próxima questão. Professor Luiz Eugênio, pergunta do professor João Gabriel, ainda lá no nosso blog. Após essa pandemia, tratando de saúde coletiva, o Brasil e o mundo estarão melhores preparados para outras eventuais pandemias? Não necessariamente, depende dos investimentos que se venham a fazer. É preciso dizer que essa pandemia, não essa especificamente, mas a possibilidade de uma epidemia como esta, era antecipada, era prevista. Há depoimentos públicos, o Bill Gates escreveu alguns anos atrás um artigo numa revista científica importante alertando para isso, o ex-presidente Obama chegou a abordar essa questão também, que a gente, ou seja, o mundo científico e o mundo da inteligência, das informações, sabia da possibilidade de uma emergência como essa que nós estamos vivendo, de uma emergência de saúde pública. Dessas características, algum vírus que viria provavelmente da fauna silvestre, que poderia passar para os seres humanos e para qual ninguém estaria imunizado, não haveria, né, nenhum grupo populacional, nenhum grupo humano teria tido contato prévio para desenvolver imunidade, o que tornava toda a população humana, mais de 7 bilhões de pessoas no mundo, do planeta, suscetíveis. E isso aconteceu. E aconteceu porque faltaram investimentos, sobretudo em vigilância epidemiológica, em acompanhamento de casos, em preparação para essas emergências. E isso pode faltar a correr. Infelizmente, nem sempre aprendemos com as lições e, às vezes, cometemos os mesmos erros. Então, não há nenhuma garantia de que essa pandemia venha a ensinar, mas esperamos que sim. Estamos, né, de fato, um evento de grande magnitude que nós estamos vivendo e ninguém sabe o que virá depois, mas esperamos que dessa vez o mundo aprenda, as que aprendam e as lideranças, sobretudo, que têm responsabilidade por tomada de decisões, tome as medidas necessárias. Não há dúvida, isso tem sido visto em todo o mundo, nos países mais ricos, nos países mais pobres, que a falta de investimento nos serviços de saúde em particular, e no SUS a gente viveu isso, estão agora sendo a resposta a essa pandemia. Então, enfim, é uma experiência dolorosa que nós estamos passando, mas, enfim, não tem nenhuma garantia que essa experiência dolorosa venha a ser sirva de aprendizado, mas espero que sim, e acho que todos nós, cada um de nós, deve trabalhar para que essa, de fato, pelo menos as lições sejam aprendidas para que cometamos outros erros, mas não os mesmos. Vamos à próxima questão, reforçando um pouco o que o professor também falou. É importantíssimo esse olhar, talvez, que a sociedade comece a ter mais aguçado para esse mundo invisível. Quem trabalhou ou trabalha na área sanitária tem esse olhar, né? Muito avançado. Então, enquanto parece que o ambiente está tudo ok, para o pessoal da vigilância sanitária, pelo menos não é, né? Então, a gente aprende com isso, acho que pelo menos esse olhar a gente bate na tecla para que a sociedade consiga enxergar. É como está, né, sendo muito batido essa questão de como é transmitido, de como é passado, quais os sintomas. Então, isso, como o Rafael disse, é o contrário do que falam da Globo. Eu até já tive algum tempo que eu tinha um pouco de ranço pela Globo, mas para falar a verdade eu nunca gostei tanto da Globo, porque ela está sendo extremamente educativa, né, nos dias atuais.
e em relação à nossa saúde, né, as informações. Então, vamos para a próxima agora, Rafael, é lá da sua rede social, a gente tirou lá do dia 9, que você postou, 6 horas da manhã, né, Rafael? E disse assim, a suspensão dos contratos de trabalho por até 60 dias com pagamento de compensação pelo governo federal é uma das medidas constantes na medida provisória 936-2020. Como isso funciona na prática? Lembrando de abrir todos os microfones. Agora sim. Chegar na última questão, eu aprendo a mexer corretamente aqui no sistema. É, uma observação, você viu que a postagem foi às 6h46 da manhã e acho que a maioria das postagens é nesse horário. E acho que isso vai ser a tônica nossa passando essa crise, né? Nós vamos ter que aproveitar melhor nosso tempo, mais o nosso tempo. Vamos ter que nos reinventar. Muita criatividade para superar depois os impactos sociais e econômicos que estão por vir. Dormi por volta das 11. O doutor vai me dar bronca, falar que dorme 2-3 horas por noite, o doutor vai dar bronca na gente. Suspensão dos contratos de trabalho. Isso mesmo, gente. Isso foi autorizado como medida emergencial, apenas enquanto durar essa nossa crise triste de saúde. Como funciona isso? Como funciona? Vamos lá, está dividido em dois grupos aqui. Primeiro, micro e pequenas empresas. Esse grupo, eles podem dispensar temporariamente os seus trabalhadores sem pagar nem um real de salário. E o governo vai bancar 100% do seguro-desemprego para esses trabalhadores. Tá? O seguro-desemprego que ele teria direito, que o trabalhador teria direito, caso fosse demitido sem justa causa. Então, é necessário que tenhamos essa atenção. A empresa não vai pagar 100%, o governo vai pagar. Mas o governo não vai pagar 100% do salário nominal, contratual desse trabalhador. O governo vai pagar 100% do seguro-desemprego. Tá bom, gente? O segundo grupo são as médias e grandes empresas. Essas terão que bancar uma parte do salário. Pelo menos 30% do salário vai ser bancado pela empresa. E o restante, 70% que resta do salário, vai ser bancado pelo governo. Mas também 70% sobre o seguro-desemprego, não sobre o salário da pessoa. Tá? Então, em ambas situações, em ambos os grupos, o trabalhador vai receber menos do que recebia enquanto o contrato não estava suspenso, tá bom? Então essa é uma das medidas aí para enfrentar a crise econômica, que eu também tenho minhas diversas ressalvas, mas não vou entrar no mérito. Apenas para que todos saibam o meu posicionamento, sem entrar no mérito, existem várias medidas que podem ser tomadas. Quando a primeira medida, vai no fígado do trabalhador, está errado. Essa medida poderia vir, mas ela seria ali a sétima, a oitava, a nona. Tá? Então, tem muita gente que precisaria contribuir hoje nessa crise, antes do trabalhador comum. Mas o governo vem e faz isso com o trabalhador, é o que temos hoje, a medida provisória que está vigendo, e é isso que nós vamos tratar aqui. Tá? O prazo para suspensão desses contratos é de 60 dias e ele deve ser pactuado entre o trabalhador e empresa, e empregador. Está por escrito, um acordo por escrito. Tá? E
não precisaria ter a validação do sindicato, pelo sindicato, pela medida provisória. Mas já temos determinação aí, salvo engano, do STF, que exige sim essa validação pelo sindicato, porque senão vira mais bagunça ainda do que já está. O sindicato tem que fiscalizar isso sim, sim, sem entrar nos méritos e ressalvas a sindicatos, tá? Só indo na teoria ali, na importância que o sindicato tem, teoricamente e praticamente também, mas sem entrar nas mazelas desse instituto. Então, suspensão de 60 dias, redução salarial para cada grupo, pequenas microempresas, médias e grandes empresas, percentual do salário mínimo pago pelo governo e validação pelo sindicato. Bom, e acordo escrito entre as partes. Além disso, tem a garantia provisória do emprego. Enquanto o contrato está suspenso, o empregado não pode ser demitido, não poderá ser demitido. E ele retornando ao trabalho, acabando a crise, tomara que acabe o quanto antes, o doutor Luiz já está rolando a vacina aí para resolver esse problema para nós. Então, acabou a crise. Tudo volta ao normal no mercado de trabalho, as empresas, os funcionários. Essa estabilidade, essa garantia do emprego vai valer também pelo período que ele ficou suspenso. Então, se ele ficou 60 dias do contrato suspenso, ele retorna ao trabalho e tem mais 60 dias de garantia provisória, de estabilidade no emprego. E o último ponto que eu anotei aqui, que muitas pessoas estão perguntando, essa pergunta é uma das campeãs aqui no canal que nós abrimos no Instagram do escritório para tirar dúvidas da sociedade. E essa pergunta, ela é a campeã. Centenas de perguntas com esse teor. Doutor, aí eu corrijo. Não sou doutor, é Rafael, por favor. Rafael, o governo vai completar o salário aqui do meu contrato suspenso e vai me pagar aqui o seguro-desemprego, o valor do seguro-desemprego. Aí acabou a crise, eu retorno para o trabalho e o meu chefe, ele me demite. Eu vou ter direito ao seguro-desemprego, sendo que eu já recebi agora durante a crise? Terá, tá bom? Então, voltou para o trabalho, foi demitido? Normal, você vai ter acesso ao benefício do seguro-desemprego se você preencher os requisitos. Bom, aí não é mais pandemia, crise, aspectos emergenciais. Aí é seguro-desemprego com todas as suas facetas comum, se não mudar até lá, mas creio que não mudará. Então, foi demitido, voltou ao trabalho, foi demitido, você receberá sim todas as parcelas da que tiver direito do seguro-desemprego. É importantíssimo essa questão, porque realmente fica essa dúvida, né? Mas se eu já tive direito ao seguro-desemprego, vou ter de novo? Porque é provável que muitos lugares irão demitir, né? Depois que passar esse problema. Então, é importante que a comunidade, a sociedade saiba dos seus direitos. Vamos para a próxima, professor Luiz. Dia 31 de março também tivemos no blog a pergunta. Digamos que no Brasil tudo se normalize com relação ao Covid-19, em outros países como a Espanha e a Itália, não. A saúde pública deveria impor que as empresas de aviação deixassem de funcionar até que em outros países também se normalize essa situação do ponto de vista sanitário? Infelizmente, a única medida que nós temos até o momento para enfrentar a pandemia é evitar o contato de pessoas infectantes, que estão com a doença infectando, com as pessoas que não têm a proteção, não têm a imunidade, não foram infectadas. Isso se aplica não só entre países, como entre regiões. É um recente estudo publicado por uma rede de pesquisa voltada para a Covid, uma rede Covida,
organizada aqui na Bahia pela Fiocruz e pela Universidade Federal da Bahia, fez uma simulação mostrando os efeitos da limitação do transporte intermunicipal. Isso reduziu em 28% a velocidade de transmissão da doença. Se não se tratando de cidades, se tratando de países, ocorre da mesma forma. Então, se de fato temos casos acumulados acontecendo em outros países e não no Brasil, essas medidas de limitação da mobilidade de pessoas precisa ser colocada. Como tem sido colocado? Isso tem tido grande impacto no comércio mundial, porque a maioria dos países estão tomando medidas para restringir a entrada de pessoas de outros países. A China, notadamente, que foi onde primeiro começou a epidemia, que já quase não tem casos autóctones, só tem casos importados de pessoas que estão voltando para a China, está tomando essas medidas. Então, são medidas que são complexas de serem tomadas, obviamente, mas que são necessárias para se evitar o contágio da doença. E, infelizmente, hoje, o isolamento, o distanciamento é a única medida de prevenção que nós temos. Nossa próxima questão continua para o professor Luiz. Foi postado também no blog, perguntando como a China, um país que tem uma das maiores populações mundiais e a grande maioria vive na pobreza, conseguiu controlar o coronavírus? Com o número de mortos baixo, comparando com outros países como a Itália e a Espanha? A China, de fato, é um país muito complexo, que nós conhecemos pouco. Houve um certo atraso no início das medidas. O primeiro médico a soar o alerta chegou a ser punido ou criticado por estar alardeando notícias. Veio a morrer depois da Covid, infelizmente. Mas, no momento em que as autoridades chinesas tomaram consciência da gravidade da situação, tomaram medidas altamente radicais. Estamos longe de ter adotado essas medidas, o bloqueio de cidades, o lockdown, como eles chamam em inglês, que só agora, há poucos dias, foram suspensos. Foram 3 meses na cidade de Wuhan e de outras cidades na região, foram completamente bloqueadas. As pessoas efetivamente não saíam de casa para nada, exceto buscar alimentos, medicamentos, com a comprovação da possibilidade de ser multado ou ser preso caso não estivesse cumprindo essas regras. Então, foram medidas bastante radicais, difíceis de serem tomadas, mas foram essas medidas que impediram o alastramento, a continuidade e um controle em cerca de 3 meses da epidemia. A China é hoje uma potência mundial, é a segunda maior economia do mundo, está marchando para ser a primeira, e conseguiu implantar serviços muito rapidamente com a construção de hospitais, tanto de hospitais para casos leves. Isso é importante lembrar, não construiu apenas hospitais com UTIs para atender as pessoas em situação mais grave. Isso fez também, e com uma velocidade impressionante. Mas fez também construção de hospitais de apoio para as pessoas simplesmente sintomáticas, para as pessoas saírem de casa e ficarem isoladas em ambientes adequados sem estar contaminando os seus parentes, seus familiares, as pessoas das suas relações. Então, essas medidas tomadas pela China foram efetivas. Fez com que o número de mortes fosse menor e permitiu que, nesse prazo de 3 ou 4 meses, se controlasse a pandemia. Obviamente que é uma outra cultura, é um outro sistema político, dificilmente seria aplicável em qualquer outro país do Ocidente, tanto pelo regime político que nós temos no Ocidente. Na China a gente tem um regime forte, uma ditadura de um partido que está há muitos anos no poder e que tem uma autoridade muito grande, uma obediência muito grande da população, mas, por outro lado, tem também uma cultura que foi forjada
em outras experiências de pandemias graves que não atingiram tanto assim o Ocidente, mas que atingiram mais o Oriente, como a própria SARS, a pandemia da síndrome aguda respiratória grave. Então, são fatores como esse que se explica, que explicam o sucesso relativo da China em relação, comparado com a Itália e a Espanha, em relação a isso. A Itália e a Espanha retardaram muito o início, né? A Espanha não acreditou na necessidade do isolamento, fez aquela campanha Milão não pode parar, justo no início da crise. O hospital que atendeu o primeiro caso diagnosticado na Lombardia, na região da Lombardia, liberou o paciente, não informou, foi realmente uma falha grave que acabou contaminando várias pessoas. Enfim, então, foram abordagens diferentes que levaram a consequências de desfecho diferentes nos dois países, na Itália e na China, comparando e depois na Espanha. E mais grave agora nos Estados Unidos, que é hoje o novo epicentro mundial, 2.000 mortos em 24 horas nos Estados Unidos. Os 50 estados já estão afetados. Nova York, a cidade totalmente o sistema de saúde entrou em colapso, e marcando claramente a diferença nos distintos grupos sociais. A desigualdade nos Estados Unidos, inclusive na cidade de Nova York, tem sido muito grande. A mortalidade tem sido muito maior entre as pessoas mais pobres, entre os negros, entre os hispânicos, em relação aos brancos e os mais ricos nos Estados Unidos. Expectativas que a América Latina e a África venham ser os novos centros da crise em questão de algumas semanas, porque também aqui a situação de desigualdade de condições de habitação, de aglomeração, são muito, muito precárias. Em Salvador, saiu hoje uma informação, é que os bairros populares, em que há uma maior proporção de pessoas negras e de pessoas em condição econômica desfavorável, o número de casos já supera a média da cidade de Salvador. Já está crescendo mais nesses bairros do que nos bairros de classe média, de classe alta de Salvador, que dá na média da cidade. Então, enfim, então são essas diferenças, me parece, que entre a China e o país levaram essas distintas trajetórias. Vamos lá, continuando com o Rafael. Mais uma questão da rede social. Segundo a mensagem, um paciente com Covid tosse próximo de um auxiliar de limpeza, depois de assediá-la, né, de um auxiliar. A postagem dizia, homem de 73 anos com Covid-19 teria assediado verbalmente o funcionário, abraçado ela e, quando ela tentou se afastar, ele tossiu no seu rosto. Num caso deste, quais as medidas legais que a pessoa deveria tomar? Existe alguma medida legal num caso tão novo, né, para nós, como essa questão da medida do distanciamento? Que absurdo! Eu, quando recebi essa notícia, fiquei perplexo. Isso aconteceu num hospital lá no Uruguai. Um idoso, ele assediou a auxiliar de limpeza. Depois ele tentou abraçá-la e, com a nova negação, ele tossiu propositalmente no rosto dela. E ele estava internado ali com Covid-19. Isso eu não consigo nem compreender. É uma aberração. É uma aberração. Aqui tem o ataque direto à mulher, que é um viés do que trabalhamos aqui, que é o direito da mulher. Então tem o assédio, tem o desrespeito à mulher, o constrangimento, tem o assédio e tem o ato criminoso, que é uma lesão corporal, sim. E o dolo, ele
tosse no rosto da trabalhadora, da mulher, no intuito de repudiá-la, porque ela o repudiou antes, não lhe dando a atenção que ele queria, como homem escroto, que certamente é, ou ao menos foi naquele momento. E aí, quais medidas deve-se tomar caso aconteça isso? Primeira coisa é comunicar o hospital. Se for um caso parecido com esse, está lá no hospital, a pessoa está comprovadamente com o Covid-19 sendo tratado ali, e vale para outras doenças também, mas falando dessa especificamente, comunique o hospital. Porque a pessoa, nessa suspeita, a funcionária ela vai ter que ficar em casa na quarentena. Vai ter que ficar em casa na quarentena. Feito ou não o teste, ela vai ter que ficar em casa de quarentena. O que dá para se exigir aqui também é um teste. No Brasil, nós temos, por informações que nós temos aqui, de quem está na linha de frente, aí, médicos, enfermeiros, que estão aí sem dormir nesta guerra, é que não tem teste para todo mundo. A informação que eu tinha até a semana passada, por exemplo, é que enquanto nos Estados Unidos haviam sido feitos 2 milhões de testes, aqui no Brasil nós tínhamos feito 50 mil. Então, não tem teste para todo mundo. Então, mas num caso desse, ela pode exigir um teste. Então, acredito que o bom senso do hospital fará esse teste urgente nela. Ela tem que ser afastada do trabalho para cumprir a quarentena, tá? Nessa suspeita. E aí, como eu disse, isso eu entendo, eu não sou advogado criminalista, eu não atuo com direito penal, tenho pouquíssimo conhecimento desta área, mas eu tenho inúmeros advogados, parceiros que trabalham conosco, que são mestres e verdadeiros mitos na matéria. Então, no meu entendimento aqui, tem a lesão corporal, sim, e tem os artigos do Código Penal que foram atingidos com esse ato lesivo, com esse ato doloso do indivíduo. Tá? Então, cabe aqui um processo criminal. A pessoa ela vai ficar em quarentena, ela vai fazer um boletim de ocorrência, vai ter um processo criminal. Além disso, tem um processo civil, tá? Porque tem danos aí, tem dano moral e tem dano material. Imagina como é que você fica depois de covardemente ser atingido por uma tosse, por gotículas de saliva de alguém que está internado com Covid-19. Tem dano moral aí. Tem dano moral sim aí. E tem o dano material. Essa pessoa ela vai ter que ficar em quarentena, ela vai perder aqueles dias de trabalho. Você não sabe o regime de trabalho que ela tem. Não sabe se ela der uma funcionária que ela tem registro em sua CTPS. Se ela está fazendo um bico. A gente não sabe. Então, tem dano material, tem dano moral, tem o processo criminal. Então, basicamente isso, tá? Sofreu isso, denúncia para o hospital, vai ter que ficar em quarentena, vai ter que fazer o teste com urgência, você vai ter que passar na frente, na fila lá, porque agora você virou grau de risco, então tem que fazer o exame com urgência, fez o boletim de ocorrência, contrate um advogado ou uma advogada, teremos dois processos aí, criminal e civil com as indenizações por dano material e dano moral. Vamos para outra questão agora para o professor. Coloco uma observação que o pessoal está fazendo bastante comentário, convido vocês para dar uma olhadinha, né? Depois no final fazer o comentário de alguma das questões, mas o pessoal está acompanhando bem aí e a gente agradece. O professor Luiz, nós temos uma pergunta da Margarete, que colocou a seguinte questão. Em se tratando de saúde coletiva, o que torna curioso é que o vírus influenza e o coronavírus surgiram da China. Por que isso ocorre?
Até em que ponto o vírus pode sofrer mutação? Tem como prever isso? O que a Alemanha fez para que houvesse um número de mortes menor do que os outros países? Sim, era até previsível, já comentei antes, que viesse a ocorrer uma nova pandemia. Os vírus sofrem muitas mutações. A China tem o hábito de comer animais silvestres, isso é comercializado no mercado, dentro das cidades. Notem que tivemos o H1N1, que foi chamado inicialmente gripe aviária, depois tivemos o H5N4 com a gripe suína, chamada de suína, e agora esse que parece que veio de um morcego, o coronavírus. Então, são vírus que circulam na natureza há muito tempo, enfim, não se sabe, que em contato com seres humanos passaram por alguma mutação que se adaptaram aos seres humanos e estavam tão suscetíveis, sem imunidade contra esse vírus e se disseminou. Então, assim como ocorreu agora, é provável que ocorra novamente no futuro, a gente não sabe quando, e a China, um país que tem mais de 1 bilhão e 200 milhões de habitantes, que tem esse hábito, né, de se alimentar de animais silvestres, isso se torna mais provável. A gripe suína surgiu no México, o primeiro caso foi no México, mas a aviária e agora o coronavírus na China. Enfim, então a gente não tem como prever exatamente que dia ou como vai acontecer, mas a gente tem capacidade de saber que provavelmente vai acontecer e o lugar mais provável pela quantidade de pessoas e por esse hábito do contato com o animal silvestre seria na China. A Alemanha tomou medidas muito corretas, desde o ponto de vista do distanciamento social, quanto do ponto de vista da preparação. A Alemanha começou com os primeiros casos vindo da Itália, de pessoas que viajaram para a Itália e voltaram para a Alemanha. Já nesse momento, antes da transmissão comunitária, como se chama, dentro do próprio país, a Alemanha começou a tomar medidas. E a Alemanha passou a testar muito amplamente, isolando rapidamente os casos. E mais do que isso, a Alemanha é quem tem o melhor sistema de saúde do ponto de vista das unidades de terapia intensiva. Eles têm uma proporção elevadíssima de leitos de UTI, a maior do mundo, cerca de 34 leitos para cada 100 mil habitantes. Aumentaram esse número de leitos ao ponto de hoje ter leitos sobrando e poder aceitar franceses e italianos dentro desses leitos, dessa oferta que eles têm de leitos. Um outro fator muito importante para o sucesso da Alemanha foi a unidade de comando. A primeira-ministra Angela Merkel não teve dúvida, desde o início, em passar uma mensagem clara, que foi seguida por todo o governo da Alemanha. É preciso manter distância, é preciso estabelecer o isolamento. E isso foi seguido a uma confiança da população alemã no seu governo, independentemente da coloração partidária. Houve uma confiança e uma adesão da população. Obviamente que é uma população que tem um nível de saúde, de modo geral, melhor. As desigualdades na Alemanha são muito menores do que em países da África, em países da América Latina, como o Brasil. Então, um conjunto de medidas que envolve desde disciplina, com o cumprimento do distanciamento social e do isolamento, até uma excelente retaguarda de preparação na identificação dos casos com a testagem e no tratamento daqueles casos que precisam. Então, é um conjunto de medidas que permitiu que a Alemanha tivesse hoje o melhor sistema de controle de todos os países do mundo, a gente pode dizer, competindo com a China. Próxima questão para o Rafael, também extraída da rede social, onde mencionava: uma das medidas emergenciais do governo federal foi o lançamento do programa da Caixa Econômica Federal, Auxílio Emergencial. Quem de fato tem direito a este auxílio? Somente pessoas que arrecadam para o fundo previdenciário? No caso de trabalhadores informais, como fica a situação? Ele tem que provar alguma coisa, ou ele se cadastra, ou porque ele era do
do Bolsa Família? Quais são os critérios básicos? Vamos lá. Seu auxílio emergencial de R$600 ficou popular aí nessa última semana. Fez com que várias pessoas fizessem fila nas caixas econômicas e nas lotéricas. Quem tem direito? Vamos lá. Trabalhadores informais, autônomos, MEIs e desempregados. Tá? Essas quatro categorias terão direito a esse auxílio emergencial. Você acessa o site da Caixa Econômica Federal ou baixa no seu celular o aplicativo respectivo, eu não tenho o nome agora aqui, mas uma busca rápida aí na Caixa Econômica, no site da Caixa Econômica vai estar lá também. Tá? Vai fazer o cadastro, vai preencher a própria Caixa Econômica, o sistema fará toda a análise, vai cruzar todos os seus dados e vai dar uma resposta para ver se esse benefício foi deferido ou indeferido a você. Bom? Além de preencher esses requisitos, né, de trabalhador informal, ser autônomo, desempregado ou microempreendedor individual, tem alguns requisitos aqui que precisam igualmente ser preenchidos. Então, quem quer receber esse auxílio, ele precisa ter mais do que 18 anos. Ele não pode ter um emprego formal. Ele tem, está registrado lá, carteira de trabalho, não vai ter direito a esse benefício emergencial. Ele não pode receber nenhum benefício previdenciário ou assistencial, com exceção do Bolsa Família. Tá? Quem recebe o Bolsa Família também receberá esse auxílio emergencial. Os outros benefícios previdenciários e assistenciais, não. Não vai ter direito a esse benefício. Os benefícios não vão se acumular. E um outro requisito que também é importante, que a renda familiar per capita, né? Tem que ser até meio salário mínimo. Até meio salário mínimo, a renda familiar per capita terá direito a esse auxílio de R$600. O que pode acontecer também para que tenha direito a esse auxílio emergencial, não estando lá no cadastro único, a pessoa pode fazer uma autodeclaração afirmando ser de baixa renda. Se mentir nessa autodeclaração, será punido lá na frente. Então, sendo honestamente, não há momento melhor no mundo para que as pessoas sejam honestas. Então, sendo honesto, preenche uma declaração, uma autodeclaração afirmando ser de baixa renda, afirmando a sua pobreza, que terá direito a esse auxílio emergencial de R$600. Uma coisa que eu estou sugerindo para todo mundo, porque é tudo muito vago, está tudo muito complexo, as coisas parecem que andam a passos de tartaruga. Por exemplo, se eu não me engano, esse cadastro para receber os R$600 foi quarta ou quinta-feira da semana passada, ou quinta e sexta, algo do tipo. A maioria das pessoas que falaram comigo hoje, a maioria não, todas as pessoas que falaram comigo hoje, que se cadastraram na quinta ou sexta-feira, salvo engano, ainda está em análise pela Caixa Econômica Federal. Então, ainda está parado há 3, 4 dias. Então, façam o cadastro. Façam. O que vai acontecer é a Caixa Econômica Federal falar que você não tem direito. E aí você vai ver por que não tem direito e vai ver se eles erraram ou não e vai fazer um novo cadastro informando para eles esse eventual erro. Mas faça um cadastro. Vai agora no site da Caixa Econômica Federal, se cadastre. Baixa o aplicativo no teu celular, se cadastre. E aguarda a resposta lá da Caixa Econômica Federal. Mas os requisitos básicos são esses que eu acabei de narrar aqui. Vamos à próxima pergunta. Rosana Quintanilha, nossa coordenadora de polo, postou para nós, dia 3 de abril,
a seguinte questão para o professor Luiz. Sabemos que medidas de isolamento social já adotadas por muitos países são de extrema importância, porque podem retardar a transmissão do vírus, reduzindo o aumento de casos e limitando o número de pacientes graves que os sistemas de saúde precisam gerenciar ao mesmo tempo. O SUS no Brasil possui estrutura para atender a demanda caso o isolamento não seja suficiente para conter a propagação do vírus? Essa é a grande pergunta que nós ouvimos muito na mídia, mas nós queremos, né, um respaldo médico, ainda mais de quem entende muito do SUS. Pois é, todas as medidas de isolamento, de distanciamento social, são para lentificar a progressão da doença. A doença só deixará de ser epidêmica, atingir essas proporções, quando a grande parte das pessoas estiverem tido a doença, estiverem contaminado e o número de suscetíveis de pessoas que podem vir a ter doença se reduzir drasticamente. A questão é, se nós vamos ter essa imunização natural provocada pela doença rapidamente, e aí aquela proporção de 15% de casos graves não encontrará suporte no sistema de saúde para aquela atenção necessária, ou se nós vamos alcançar essa imunidade de grande parcela da população de uma forma mais progressiva, fazendo com que os casos graves que ocorram estejam dentro da capacidade do sistema de saúde. Então, vai depender muito a capacidade do sistema de saúde atender o número de casos graves que vão acontecer em determinado momento. Se esses números de casos graves forem espalhados, daria tempo de atender a pessoa se recuperar, sair, liberar aquele leito e aí o outro atender, a gente teria condições de enfrentar esse sistema. O Sistema Único de Saúde tem uma estrutura que é insuficiente para atender. O Brasil, como um todo, tem uma quantidade de leitos de UTI que é superior à maioria dos países da Europa, menos da Alemanha, mas que não é pequena. São cerca de 22 leitos por 100 mil habitantes. O que é diferente é que desses 22 leitos por 100 mil habitantes, a grande maioria, melhor dizendo, a metade está no setor privado, que atende apenas um quarto da população brasileira, cerca de 50 milhões de pessoas que têm planos de saúde privados. Para a maioria da população, 150 ou 160 milhões de brasileiros que não têm plano de saúde, nós temos apenas 10 leitos por cada 100 mil habitantes, que é metade. Obviamente, isso exige, como muitos países fizeram, o Brasil ainda não fez, a centralização da regulação do controle desses leitos, para servir a toda a população. A Itália fez isso, a Espanha fez isso. Nós não podemos ter, de novo, a desigualdade em que você tem uma parte da população tendo 4,5 vezes mais leitos do que a maioria da população. Então, é preciso definir o acesso ao serviço de saúde pela necessidade médica, pela gravidade da doença e não pela capacidade de pagamento. Mesmo assim, mesmo considerando que todos os leitos fossem disponibilizados para toda a população e o acesso fosse regulado de acordo com a necessidade médica de cada um, ainda assim seria necessário fazer expansão, como a Alemanha fez, como todos os outros países estão fazendo. A gente precisa ter tempo para investir, é preciso implantar novos hospitais, é preciso implantar hospitais de campanha, é preciso produzir e comprar os equipamentos. A gente sabe que o preço de um respirador que custava cerca de 15 mil dólares no mercado internacional, hoje está em 40 mil dólares e você não encontra se quiser comprar. Então, o Brasil precisa discutir a reconversão industrial, empresas que podem vir a produzir, que ainda que não sejam hoje o seu negócio principal, mas que possam rapidamente ser convertidas para produzir não apenas respiradores, mas monitores de multiparâmetros, monitores cardíacos e assim por diante, para implantar os hospitais com os leitos e com esse... Precisa urgentemente expandir. Algumas cidades, como Manaus, como Fortaleza e outras, já estão no limite da sua capacidade. Com mais um aumento da taxa de infecção, com mais um aumento do número de casos, os médicos terão que começar a escolher quem vai ser
atendido e quem vai deixar de ser atendido com um prognóstico muito ruim para a sua situação. Então, é preciso rapidamente investir na expansão do SUS, é preciso pôr dinheiro novo no SUS. Preciso que se diga, até o momento, o SUS, o dinheiro utilizado para a pandemia são dinheiro remanejado de outras áreas do SUS. Isso está prejudicando o combate, o controle de outros problemas de saúde que existem na população brasileira. É preciso dinheiro novo, é preciso mais dinheiro para a saúde, para que não se deixe de cumprir nenhuma das funções que precisam ser cumpridas, e mais recursos, se tenha mais recursos para investir nessas novas áreas. Infelizmente, a nossa situação não é suficiente para atender, mas ainda nós temos tempo de investir, não chegamos ainda no pico da epidemia, não vai demorar, mas ainda temos algumas semanas para investir maciçamente, não somente na aquisição de equipamentos, construção de hospitais de campanha, de leitos e dos equipamentos, mas também na capacitação das pessoas, na capacitação de profissionais de saúde. A gente precisa estabelecer desde os procedimentos relativos à proteção dos próprios profissionais, para que eles não venham a se contaminar, quanto dos procedimentos, né, os pacientes. Não é fácil cuidar da Covid e as pessoas, muitos dos profissionais não tiveram essa experiência e é preciso fazer um treinamento massivo, envolvendo médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, profissionais das diversas, nutricionistas, profissionais das diversas áreas da saúde para poder estruturar o SUS e, enfim, conseguir fazer frente minimamente a essa demanda que está crescendo e que vai crescer ainda mais. Vamos lá, próxima questão, né? Ressaltando aqui que nos últimos anos a educação, a saúde, nós fomos boicotados, né, pelo processo aí de distribuição de recursos, e é justamente as duas áreas que estão aí se debruçando para correr atrás, para atender essa demanda que não estava prevista. Então é importantíssimo aí que se retome essa discussão. Vamos para o Rafael. Nós temos agora mais uma questão aqui da rede social, que pergunta: com a pandemia, já houve o aumento da taxa de desemprego, devido a inúmeras empresas aderir a esta decisão para conter a crise financeira provocada pela interrupção do sistema econômico. Como fica o pagamento da pensão alimentícia, né? Nós entramos agora aqui na área da família. Em caso de desemprego? E como fica o direito à convivência familiar, considerando as ações de isolamento ou de distanciamento social? Vamos lá. O desemprego, por si só, ele nunca serviu como justificativa para a ausência de pensão alimentícia. Então, estou desempregado, a juíza manda pagar. O que tem que pagar? Uma criança ali, um jovem, que precisa ser alimentado. Então, a desculpa do desemprego, ela nunca foi justificativa. E não será agora, imagino eu. A não ser que o Poder Judiciário seja muito cruel com as crianças. E acredito que não seja. Acredito que não será. Tá? Com desemprego, o genitor ele vai ter, ou a genitora, normalmente é o pai, mas pode acontecer de ser a genitora também, a mulher, a mãe, ele deve buscar os meios para amenizar esses danos aos filhos. Ah, ficou desempregado? Se vira, que os seus filhos estão com a mãe, e a mãe, mesmo desempregada, alimenta os filhos, cuida dos filhos. Dá banho, precisa pagar conta de água, de energia. Então, estou desempregado, não vou pagar. A mãe desempregada paga. Então, não pode acontecer isso. Então, mesmo em época de pandemia, que espero que seja rápido esse período, não pode acontecer. Então, estou desempregado, não vou pagar. Vai pagar sim, tem que pagar. Tá? A não contribuição é covardia com os filhos. Então, tem que arrumar um jeito, tem que conversar com os familiares,
tem que conversar com os pais, que são os avós das crianças, e precisa sanar esse problema. As crianças não podem ficar desamparadas sob a alegação do desemprego, porque, de novo, é algo que eu falo constantemente. Ah, o pai fala, ah, não vou pagar porque estou desempregado. E se a mãe também ficar desempregada? As crianças ficam à mercê da sorte? Não, não. Vai sempre sobrecarregar a mãe? Não, não pode. Então, está desempregado, se vira. Uma coisa que está acontecendo bastante hoje, que eu vejo nas redes sociais, é o pessoal se virando. E, normalmente, né, vai os meus aplausos para as mulheres. Normalmente, as mulheres se viram. Os homens demoram, talvez, um pouco mais para se virar. Óbvio que há exceções. Mas eu vejo muita gente fabricando máscara, por exemplo, de pano, para revender. Então, está todo mundo dentro de casa com dificuldades, todos nós estamos com dificuldades de estar nesse isolamento social, que é importante, precisamos estar, e economicamente nos traz problemas, mas as mulheres estão lá. Vamos vender máscara, vamos fabricar máscara, vamos costurar, vamos recortar. E está todo mundo vendendo e vendendo bastante. Então, e eu não vi homens fazendo isso, só vi mulheres. Então, para que isso? Para sustentar os filhos, na sua grande maioria. Então, os homens precisam também abraçar a sua obrigação, porque é a obrigação de ambos. Então, vai ter que pagar. Nós estamos num momento também de bom senso. Bom senso. Então, não dá para pagar. Dava R$1.000, agora só vou conseguir pagar 700. Diálogo. Os pais precisam entender que tem um filho, uma filha juntos. E eles precisam cuidar igualmente com todos os direitos e obrigações que cada um tem. Então, uma conversa, um diálogo, resolve o problema também. Então, é algo emergencial. Então, pô, não tô, vou conseguir pagar os R$1.000. Vou pagar 700. A mãe também tem o bom senso de falar, tá bom. Ah, eu sei que você não consegue mesmo. Você sempre paga direitinho. Não é aquele safado de outros casos, de outras famílias aí, que tem que pagar e não paga. E você entra com a ação e não acha. E o cara tem carro, mas não está no nome dele. E não tem conta bancária. E está sempre desempregado só para poder diminuir o valor da pensão. Você é um cara decente. Então, para pessoas decentes, você tem bom senso. Então, é o momento de ter bom senso. É o momento de ter diálogo entre o genitor e a genitora, entre o pai e a mãe. Então, tenham diálogo. Mas não vai ficar sem pagar. Tem que pagar. Porque se não pagar e a mãe decidir não pagar, a criança morre de fome. Então, tenha bom senso e tenha responsabilidade. Vai pagar? Sim. Certo? O outro tema aqui da pergunta é o direito de convivência familiar, né? Considerando as ações de isolamento ou distanciamento social. É outra questão que choveu de perguntas aqui. Tá? Eu vou deixar bem claro, a quarentena não é por si só motivo para que os filhos não vejam os pais. Ah, estou em quarentena, o meu filho não vai lá com o pai dele nesse final de semana. Vai sim. Ele não vai por outros motivos, que a gente vai chegar lá. Mas só porque está em quarentena, não. Não. O pai e a mãe têm os mesmos direitos. Foi acertado ali, às vezes verbalmente, outras tantas vezes judicialmente. Tem uma decisão judicial ali, determinando os dias, as visitas. Isso precisa continuar sendo cumprido. Tá? A quarentena, por si só, não extingue isso. Certo? E o convívio com o pai e com a mãe, ele continua sendo imprescindível. E precisa ter um consenso. Por que precisa ter um consenso? O pai está lá, por exemplo, mora com os pais idosos, né, já doentinhos. Ele não vai poder pegar o filho, a filha pequena, e ir para a casa dele. Vai ter que ter bom senso. Ele não vai poder retirar o filho, a filha da mãe, da casa da mãe, para levar para um ambiente vulnerável. Ele não pode. E pensando nos filhos e pensando
nos pais, nos avós. Então, precisa ter bom senso. É um momento de muito bom senso. E aí, ele vai diminuir esse impacto de não visitar os filhos através do contato telefônico, através das videoconferências, das ligações ali por imagem. E aí a mãe também não vai poder romper isso, ou bloquear isso, ou dificultar isso. Tem que facilitar as coisas. Ah, eu odeio aquele traste. Mas aquele traste é o pai dos teus filhos. Os teus filhos têm direito a ter acesso aos pais. Então tenha bom senso. Não dá para pegar os filhos e levar para tua casa para passar o final de semana, porque a sua casa ali se tornou um local vulnerável. Tenha bom senso, deixa com a mãe e tenha o contato através do telefone e do vídeo. Essa é uma grande opção nesse momento. É, tendo as possibilidades de pegar os seus filhos e a sua casa, o seu ambiente, também ser seguro para o teu filho, mamães, deixe. Ah, mas é perigoso. É perigoso lá, é perigoso aí. Quarentena, por si só, não é motivo para que os filhos não vá com o pai. É necessário esse convívio. E o próprio revezamento entre o pai e a mãe, nesses momentos de que está todo mundo trabalhando em home office, todo mundo não, muita gente trabalhando em home office, trabalhando dentro de casa, não sobrecarrega nenhum nem outro. Esse revezamento é importante. É importante. Então, se há um ambiente bom para receber os filhos, que tenha esse revezamento, que ora esteja com o pai, ora esteja com a mãe, e ninguém é sobrecarregado, não é motivo para briga, não é motivo para discussão, é hora de bom senso. Tenham todos bom senso. Esse é um excelente momento para praticarmos isso. Vamos lá, próxima questão da Rosane. Rosane é aluna nossa de pedagogia, inclusive, aqui de Moarama. Ela colocou para nós: é exagero dizer que uma hora ou outra todos iremos contrair esse vírus? Estamos em isolamento social para diminuir a velocidade do contágio. Depois que passarmos pelo pico de transmissão, os casos forem diminuindo e voltarmos à vida, entre aspas, normal, estaremos sujeitos a contrair a doença? Sim. O isolamento social ou distanciamento social, o único objetivo, que é o objetivo viável, alcançável, é reduzir a transmissão. O vírus vai se instalar como mais um vírus, como o H1N1 se instalou, o H5N5, são vírus que vão estar circulando, uma pequena parcela das pessoas que ainda não está imune vão contrair essa síndrome respiratória. A maioria dos casos será uma síndrome respiratória de vias aéreas superiores, de faringe, laringe, orofaringe, nasofaringe, uma gripe, como a gente tem. Alguns casos serão graves. A gente já sabe que o número de mortes por H1N1 no Brasil e no mundo hoje não é pequeno. Vai ser um vírus que vai se incorporar ao nosso ecossistema. O nosso ecossistema. Só deixará de ter grandes números de casos hoje, quando a maioria da população ou estiver imune, porque já tiver tido essa doença. Maior perspectiva. Esperamos, né, é possível, enfim, que tenhamos daqui a alguns meses, 12, 18 meses, sendo otimista, uma vacina que venha proteger, como a gente já tem contra a vacina dos outros vírus que causam essas síndromes respiratórias. Mas o coronavírus chegou para ficar, como muitos de nós, a maioria das pessoas que já terão a imunidade não apresentará esses picos de casos assim como estamos tendo hoje, mas sempre teremos alguns casos das pessoas que não se tornaram ainda imunizadas, seja pela doença, seja pela vacina. Temos aqui uma próxima questão, foi postada já lá no ambiente do nosso curso.
a Valdívia. Aqui eu estou com um problema muito sério de chuva, que nem é sério, né? Porque a chuva é abençoada, mas neste momento nós estamos numa transmissão. Então, se por acaso eu sumir, eu já conversei com a Sheila, jornalista da Unicentro, ela dará continuidade, ok? Mas nós já estamos aí chegando para o final. A Valdívia, né? Ela está aqui na sala, a Rosane também está, né? Acompanhou a questão. Ela pergunta para o Rafael: aos trabalhadores ou estagiários que ficam de quarentena, o empregador pode diminuir seus benefícios salariais? Pode, pode. A MP 936, ela, nesse programa emergencial de medidas emergenciais para enfrentar essa crise de saúde, ela também nos trouxe a opção da diminuição do salário, né? Salário, jornada de trabalho. Então, pode sim. Então, só que tem alguns requisitos, né? Nós temos o artigo 7º, inciso 3º da SMP, que prevê essa redução salarial em três tipos, em três percentuais: 25%, 50% ou 70% do salário. Por 90 dias, estipula também a quantidade de tempo para que aconteça essa diminuição do salário. Sempre deixando claro que são medidas emergenciais. Então, passando a crise, as coisas devem retornar ao normal. Salário retorna ao normal, tudo retorna ao normal, tá bom? E aí, como que funciona esse desconto? A empresa, ela vai reduzir o salário em 50%. O governo, ele vai bancar esses 50%. Só que não é 50% do salário. O governo vai complementar, vai receber 50% do seu salário contratual da empresa, e 50% do salário mínimo vai complementar a tua renda. Então, o percentual do desconto salarial que a empresa aplicar a você, o governo vem e banca o mesmo percentual, mas não do seu salário contratual, do seu salário nominal, mas sim do seguro-desemprego. Tá bom? Então, vai receber 50% do seu salário da empresa, 50% do seguro-desemprego ao qual você teria direito se fosse demitido sem justa causa, vai incluir os seus rendimentos. É algo que eu prometi que ia falar só sobre a lei, mas eu não consigo. É inconstitucional. Está lá no artigo 7º da Constituição Federal, que veda a irredutibilidade salarial. Então, não poderia. Não poderia. Teria que ter uma discussão um pouquinho mais ampla, mesmo nessas emergências. Porque a primeira questão, o primeiro ponto que o governo vai é a veia do trabalhador. É a veia do trabalhador. E não dá para ser assim, não poderia ser assim. Mas a MP nos trouxe isso. Então, a pergunta é possível? É possível ter a diminuição do salário. Deixando claro que também deve ser pactuado, tá? É um acordo escrito entre empregado e empregador e também tem que ser validado pelo sindicato. Vamos lá, próxima questão. Fátima postou também no ambiente nosso: na China, a transmissão e o isolamento social só começaram a ser reduzido quando as pessoas contaminadas atingir um alto pico. Por medidas de saúde coletiva, para que o isolamento possa terminar, é preciso que o Brasil atinja um pico alto da doença também? A Organização Mundial de Saúde divulgou hoje uma orientação com as 6 medidas que são necessárias se alcançar para começar a se pensar na possibilidade de
de flexibilização do isolamento social e distanciamento social. Essas medidas são a redução da taxa de infecção e a, em síntese, a redução da taxa de infecção, ou seja, quando começar a se identificar a expansão da doença, e, em segundo lugar, quando essa expansão for com a proporção de casos graves for inferior à capacidade instalada no sistema de saúde para fazer frente a esses casos graves. Ou seja, nós só podemos relaxar as medidas de prevenção e, mesmo assim, a OMS recomenda que sejam feitas medidas parciais e progressivas, e não haja uma flexibilização generalizada de uma vez só, todas as cidades, todas as atividades. E se comece experimentando. Vamos primeiro flexibilizar para determinadas atividades. Vamos liberar as escolas de uma determinada região. Vamos liberar alguns tipos de serviços e não outros. E monitorando com a capacidade de testagem grande se os casos estão ou não aumentando para que haja possibilidade de uma rápida volta ao isolamento, caso se note que há, com esse relaxamento, com essa flexibilização parcial, se há alguma expansão e alguma expansão, volta de expansão do número de casos. Então, precisamos ter o pico alto para poder ter tido uma... Espero que esse pico não seja de uma vez só, como eu disse, que seja uma curva achatada, mas que a gente precisará, sim, já ter um grande número de pessoas imunizadas que adquiriram a doença e desenvolveram formas leves, mas que provocaram, geraram a produção de anticorpos, então estão imunizadas, para a gente poder pensar em flexibilizar essas medidas. E, ao mesmo tempo, ter expandido a nossa capacidade do sistema de saúde para atender aqueles casos graves. Então, com a diminuição da taxa de transmissão e o aumento da capacidade instalada, é que nós podemos começar a pensar em medidas de relaxamento ou de flexibilização social. É importante dizer que no nosso país, nós não conseguimos mais do que metade, cerca de 50% de redução da mobilidade. A maioria, ou metade das pessoas, um pouco mais da maioria talvez, ainda se encontra sem conseguir praticar o isolamento. Daí a importância de medidas sociais que Rafael tem comentado com muita precisão. É preciso assegurar as condições para que as pessoas, as famílias, possam continuar isoladas. A gente sabe das precárias condições de moradia de muitas das pessoas do nosso país. São cerca de 30 milhões de pessoas que vivem na linha de pobreza, 11 milhões e meio de pessoas que vivem em favelas. É preciso criar condições que as pessoas vão para hotéis, tenham condições de se alojar dignamente durante esse período para diminuir a aglomeração dessas pessoas que moram em comunidades que não têm condições de saneamento, que têm condições de alta aglomeração de pessoas, para que, de fato, possa ter o isolamento. Nós não chegamos, estamos muito longe de ter tido o que a China fez de um lockdown, de um bloqueio, que a Itália também tentou fazer com sucesso relativo. Enfim, então, para que as medidas de isolamento e distanciamento comecem a ser reduzidas, a gente precisa ter essas duas condições. Diminuição da taxa de infecção, da progressão da doença, do contágio, e aumento da capacidade instalada num nível que seja capaz de atender a proporção de casos graves que a gente está tendo ou que a gente vai ter. E para que isso ocorra, para que essa medida de isolamento seja efetiva, é preciso garantir as condições para aquelas pessoas que têm condições mais precárias de vida possam, de fato, se isolar, possam manter o distanciamento social. Ainda não conseguimos isso. Nossa próxima questão é da Maria Augusta. E ela direciona ao professor Luiz. 100 anos atrás, o Brasil vivia uma pandemia. As autoridades sanitárias publicam uma série de recomendações para ensinar a população a se prevenir e para impedir a disseminação da doença, que vinha matando milhares de pessoas na Europa e nos Estados Unidos. Entre as medidas estavam fugir das aglomerações, não frequentar teatros e cinemas, não fazer visitas e tomar cuidados higiênicos. Ao mesmo tempo, escolas, cinemas e teatros foram fechados. Parece bem contemporâneo,
mas estamos falando da gripe espanhola, que acometeu o país ainda em 1918. O Covid-19 seria o mesmo vírus da gripe espanhola? Talvez no sentido não o vírus, né? Eu acho que ali a questão é, seria o mesmo cenário, né? Sim, sim. Não, é, de fato, não é o mesmo vírus, foi uma influenza, o vírus da gripe espanhola, e agora nós temos o coronavírus, são espécies diferentes. Mas, de fato, a situação é a mesma. Nós não temos nenhuma outra tecnologia diferente da que dispunhamos, não só há 100 anos atrás, historicamente, certo? A quarentena surgiu na época da peste negra, em Veneza, quando, né, as pessoas... Veneza é um porto importante, que recebia de todo o mundo, e estabeleceu que os navios só poderiam atracar e as pessoas desembarcarem depois de 40 dias, que era o tempo que se acreditava que seria necessário para saber se as pessoas tinham ou morrido ou curado, mas controlado a epidemia. Então, essa única tecnologia que nós temos hoje para cuidar de um vírus. A diferença é que hoje nós temos informações em tempo praticamente real, com a internet, com o sistema de comunicação. A gente soube da epidemia rapidamente e ela viajou de avião. Quanto antes viajava de navios, demorava muito mais e se prolongava durante anos, a epidemia se expandindo, a própria peste negra se expandiu durante muitos anos, até atingir todo mundo, coisa que agora foi questão de semanas e atingiu em todo mundo. Mas, de fato, é muito contemporâneo. A única tecnologia disponível para controlar a propagação da epidemia é a mesma que foi utilizada na gripe espanhola. Lá a gente está querendo pular aqui. Maria Elizabeth, também eu vi a Maria Elizabeth por aí com a gente, e ela pergunta: a empresa deve pagar o funcionário no período de afastamento? No caso, tem bastante pergunta aqui no fórum sobre o funcionário público, mas nós vamos levar essas questões depois lá para o nosso curso, para os fóruns, porque realmente a gente já está se estendendo no tempo, nós só vamos conseguir realmente atender essas questões que já foram mandadas por vocês, tá? Então, vamos lá, Rafael. Sim. É o caso que já foi citado aqui da suspensão do contrato de trabalho, né? Então, suspendeu o contrato, tem lá, foi falado aqui da empresa vai pagar 30% do salário, as médias e grandes empresas, 30% do salário, as micro e pequenas empresas não vão pagar nada, e quem vai pagar isso é o governo, só que num percentual sobre o salário mínimo, tá bom? Micro e pequena empresa, suspendeu o teu contrato, o governo vai te pagar 100% do salário mínimo, do seguro-desemprego, como se você fosse demitido sem justa causa e recebesse o seu seguro-desemprego. Médias e grandes empresas vão suspender o teu contrato, as empresas vão pagar 30% do seu salário nominal, contratual, e o governo vem e arcará com 70% do valor do seguro-desemprego. Bom, isso na suspensão dos contratos. Se a empresa só te afastar, falar, não, fica na sua casa e não te falar mais nada, ela tem que te pagar salário. Então, você está na sua casa lá aguardando as ordens da empresa. A empresa ela tem que ser organizada. Ela não pode simplesmente falar, fica em casa e não vou te pagar. Fica em casa e paga. Se ela quer ser beneficiária dessas medidas emergenciais do governo, ela tem que fazer corretamente agora. Tá? Então, suspende o teu contrato e aí o governo paga um percentual do salário ou paga integralmente o salário de acordo com o valor de seguro-desemprego. Tá bom? Mais uma questão, agora a gente está no último bloco para o professor Luiz Eugênio e vamos depois para as considerações finais. A Valdívia novamente faz outra pergunta, também lá do nosso curso, direcionada ao professor Luiz,
perguntando: o que poderia ser feito para desmistificar a falta de informação perante a população quanto à valorização do SUS para todos? Qual seria a maneira correta de evitar epidemias? Na realidade, eu juntei duas aqui, mas é, que ela fez em ambiente diferente, tá? Mas aí a gente aproveita agora em uma só. Bom, Valdir, me parece que a questão mais importante para a valorização do SUS é melhorar a qualidade do atendimento. A população, na sua maioria, tem experiências ruins com o Sistema Único de Saúde, seja nos hospitais, nas unidades de urgência, nas unidades básicas. A gente precisa melhorar a qualidade da atenção à saúde para que a população que está utilizando os serviços sinta efetivamente essa melhoria. É claro que é importante também, sobretudo entre as pessoas que não utilizam o SUS diariamente, mostrar a importância do SUS. Veja que as pesquisas de opinião com as pessoas que utilizam o SUS apresentam resultados muito mais positivos, de avaliações positivas em relação ao SUS, do que de pessoas que não utilizam o SUS. Então, há, em certos segmentos da nossa população, uma ideia de que o SUS é muito ruim por pessoas que não conhecem o SUS, o que não significa que o SUS não precise melhorar, como eu disse antes. Mas, de fato, a epidemia me parece estar sendo um bom momento, se pode ser bom em alguma coisa, para mostrar a importância do SUS e a necessidade de maior investimento do SUS. O SUS tem sido cronicamente, desde a sua criação, subfinanciado por todos os governos que nós tivemos depois da Constituição, depois da criação do SUS. Então, é preciso investir na profissionalização do SUS, é preciso investir na qualificação dos trabalhadores do SUS, na expansão do SUS. Essa é a maneira, me parece, mais efetiva de desmistificar a falta de informação. A partir daí, as campanhas mostrando que o SUS é para todos, as campanhas de informação, vão encontrar eco dentro da sociedade brasileira. A maneira de se evitar epidemias. Nós nunca estaremos totalmente livres de epidemia. O que nós precisamos ter, o que nós podemos fazer, é estar preparado para quando elas surjam, para agir precocemente e evitar que seus efeitos sejam deletérios. Para isso, é preciso fortalecer as ações de vigilância epidemiológica, as ações de informação sobre qualquer desvio na ocorrência comum de doenças. O registro, as notificações das doenças que ocorrem em todo o país, ou de todo mundo, em todos os países, faz parte do sistema de vigilância. Se o sistema de saúde chinês tivesse ouvido o primeiro médico que alertou para o surgimento de um novo tipo de pneumonia que não estava ainda classificado, provavelmente na China e no resto do mundo essa epidemia tivesse sido menos forte. Se o sistema de saúde italiano tivesse sido ouvido com atenção e as pessoas não estivessem fazendo campanha de que Milão não pode parar, vamos voltar à normalidade, etc., a epidemia teria sido menor na Itália também. Então, é preciso ter uma vigilância epidemiológica, não somente ágil, capaz de ter informações e transmitir as informações, como reconhecida, legitimada, para que a população ouça, tenha informação, acredite. Esse foi um diferencial na situação da Alemanha, em que o governo utilizou os dados, mostrou os dados e a população teve confiança na informação que foi passada. E, fora isso, além da vigilância epidemiológica, tem a preparação, tem uma atenção primária, atenção à saúde espalhada por todo o país, perto das residências de todos os moradores. O Brasil tem uma belíssima experiência, que é a estratégia de saúde da família, que precisa ser fortalecida, expandida, qualificada, que as pessoas precisam ter um vínculo estreito das suas comunidades com o serviço de saúde. Dessa forma, estaremos preparados para qualquer epidemia que venha a surgir. Nunca teremos o controle completo, sempre teremos surpresa, mas pelo menos conseguiremos limitar o máximo possível os efeitos perniciosos dessas epidemias. Próxima questão da Hilda, foi bem participativa também nas nossas palestras. Ela pergunta: me surgiu uma dúvida a respeito do Covid-19, quanto à gestante com Covid, o bebê nasce com sequelas? Se sim, quais seriam? Não há registro
ainda, pode ser que venha a ocorrer, mas até o momento não há registro de bebê com sequelas de COVID e da transmissão materno-fetal da COVID. São poucos os casos que acontecem em crianças menores e parece que a barreira placentária tem funcionado de alguma forma que tem protegido os bebês. Eventualmente, ainda, como eu disse, é uma doença nova e as coisas podem vir a ocorrer, mas por enquanto não tem sido uma preocupação maior. E a nossa última proposição, na realidade, a Marilza, também aqui de Moarama, ela desabafou, na verdade. Hoje saí na rua para comprar produtos necessários, observei muitas mães com crianças. Fiquei fazendo uma reflexão do porquê levar crianças a lugares onde não precisam estar. Como os adultos são responsáveis? Como conseguirmos educar para a responsabilidade humana, nesse caso, né? São os próprios filhos que estão em risco, apesar de se falar que o coronavírus não atinge as crianças, mas não é bem assim. Né? Então, vamos ouvir aí a opinião médica. Você tem completa razão, Marilza. Não há nenhuma necessidade, a não ser, enfim, de levar a criança que em alguma situação particular, que a pessoa efetivamente precisa sair com urgência, não tem com quem deixar a criança, é uma criança pequena. Mas, enfim, são situações limites. Como regra, não se deve levar, aliás, não se deve levar ninguém, as pessoas devem sair muito, assim, quanto menos sair, melhor, e se possível, apenas uma pessoa da residência sair, evitar que cada dia saia um. Nós temos uma dificuldade enorme no nosso país, eu já mencionei a Alemanha aqui várias vezes, um dos fatores de sucesso do enfrentamento da pandemia na Alemanha é a credibilidade que o governo tem. E aqui, infelizmente, nós temos o ministro falando uma coisa, o presidente falando outra coisa, um desencontro de informações que como é que a gente pode falar de responsabilidade para as pessoas comuns se as autoridades são as primeiras a dar o mau exemplo? E saem e abraçam e fazem selfie e limpa o nariz e aperta a mão, enfim, então é preciso realmente... que as pessoas se conscientizem, nós, enquanto profissionais de saúde ou enquanto profissionais que temos capacidade de influenciar outras pessoas, de informar aos nossos familiares, aos nossos amigos, aos nossos vizinhos, à nossa comunidade, façamos a nossa parte. Isso que é importante. E agora vamos às nossas considerações finais. Estamos encerrando essa nossa conversa, né, a partir das perguntas aí que foram aparecendo durante essas 3 semanas, já de antemão agradecendo, e passando a palavra para o Rafael fazer as suas considerações finais e responder essa última questão. Se tratando desse cenário atípico em que o mundo e o Brasil vivem, considerando a sua militância em direitos humanos, o que seria necessário do ponto de vista legal, mediante as políticas públicas para a atual pandemia? Qual seria a prioridade no sentido legal? Vamos lá. Vou responder a pergunta, depois eu finalizo com os agradecimentos. São duas respostas aqui, né? Do ponto de vista legal, legal, joinha, ficar em casa. Acabamos de ouvir o doutor Luiz. Então, esse é o ponto de vista legal a ser tomado agora. Ficar em casa, vamos ficar em casa. Agora, legal, juridicamente falando, nós estamos em dias tensos, como eu já disse uma ou duas vezes hoje. Advogados e advogadas, quando dormem, acordam com uma norma nova, uma alteração na lei, quando dorme. Então, estamos num momento de muita insegurança jurídica, de muita instabilidade. Então, vou replicar aquilo que falo diariamente e que o doutor Luiz acabou de citar também de forma extraordinária. O poder público, ele precisa ter uma linguagem só.
Nós não podemos ter o presidente da República e o ministro da Saúde dando orientações diversas. Isto nos confunde, isto confunde a população. Então, uma atuação legal é nós, advogados, por exemplo, advogadas, ou instituições, talvez, OAB, entre outros, elas precisam tomar a frente e dar a resposta devida ao poder público. Falar, opa, peraí, vamos atuar de forma decente com os cidadãos brasileiros. Não pode acontecer isso. As informações não podem ser desencontradas. Isso mata gente, isso vai matar pessoas. Então, vamos tomar cuidado. Então, a atuação legal seria isso. Seria esse nosso ativismo, que é um ativismo necessário. O ativismo, inicialmente, o ativismo individual, tá? De quem atua com a lei. Então, falei advogados, mas os magistrados, as magistradas, promotores e promotoras. Vamos lá, estudamos no mínimo 5 anos do curso de Direito para que possamos chegar num momento caótico desse e tenhamos ao menos voz. Vamos usar nossas vozes. Levantar a mão e falar, opa, tá errado. Não pode, não pode. Falou, não ouviu? Faz por escrito. Mas também não adianta chover de ações lá do Poder Judiciário. Movimenta, cobra o OAB. OAB, vamos lá, tem que atuar. Então, é isso que precisa ser feito hoje. É como eu disse, é um momento de muita instabilidade e muita insegurança jurídica. É medida provisória a dar com rodo aqui. Eu até fiz uma brincadeira ontem no Facebook que eu estava com medo de abrir o ovo de Páscoa e sair uma medida provisória lá de dentro. Porque está tenso a coisa, está muito tenso. E eu acho que até mais importante do que isso é o olhar coletivo. O olhar coletivo. É o momento de olharmos para a sociedade em geral. Vamos olhar para o nosso vizinho, vamos olhar para o nosso amigo, vamos olhar para quem está na rua de baixo. É, também algo que eu estou trabalhando muito na rede social é para que quando passe essa crise que nos traz agonia, para que a gente dê um respaldo maior para quem olhou coletivamente neste período. Então, fica observando aquele comércio que não está respeitando o isolamento social, ou aquele seu vizinho, né, autônomo, profissional liberal, que está jogando futebol na rua com os amigos, fazendo aglomeração. Fiquem de olho nessas pessoas. Não precisa desejar um mal para ninguém. Não vamos desejar um mal para ninguém. Mas vamos honrar quem, com todas as dificuldades desta crise, está pensando coletivamente e está ouvindo a ciência, ouvindo os médicos. Isso não sou eu que estou falando. Estou replicando coisa que vem de médico. Então, dê esse respaldo posterior à crise a quem pensou coletivamente. Então, vá naquele comércio que respeitou o isolamento. Vá naquele advogado, naquela advogada que respeitou o isolamento, que respeitou a coletividade. Vá naquele dentista, naquela dentista que respeitou a coletividade. Então, essas são as considerações finais desse bate-papo grandioso que tivemos aqui. Doutor Luiz, prazer conhecê-lo. Aprendi bastante aqui. Vai balizar bastante minhas discussões a partir de amanhã. Todo o conhecimento que adquiri com Vossa Excelência na noite de hoje e já num breve bate-papo durante a tarde. Simone, muito honrado pelo convite. É um momento de trocas de informações que são importantíssimas, que nos alimentam e alimentam a todos que puderam nos assistir e que ainda terão a possibilidade de indicar esse vídeo. Parece que está sendo gravado, vai ser disponibilizado para que divulgue as pessoas que não puderam estar conosco aqui. A todos que participaram, eu vi algumas questões de gente conhecida aqui, vou responder todas as perguntas aqui por escrito, posteriormente, fiquem tranquilos. Muito obrigado por disponibilizar um tempo para o aprendizado, para o bate-papo. É importantíssimo isso, gente. Vamos de mãos dadas enfrentar essa crise, pensamento coletivo, com inteligência, ouvindo a ciência, ouvindo os médicos, que
os advogados, na época da faculdade, têm uma rixa com os médicos, né? Um não gosta muito do outro. A gente fica nessa discussão de quem é mais inteligente. Mas nesse momento, apenas nesse momento, doutor, vocês estão na linha de frente. Fiquem por aí, nos auxiliem, dê a direção, que nós seguiremos fielmente o que vocês disserem. O que vocês, médicos, ciência, eu seguirei fielmente isso. Tá bom, doutor? Precisando de um advogado, nos contrate. Um grande abraço para o pessoal da Bahia, pessoal do Paraná, especialmente para o resto do Brasil que nos acompanhou nessa noite. Agradeço imensamente, mas vou tentar, né, fazer uma despedida daqui a pouco, agradecendo mais e passo a palavra para o professor Luiz Eugênio fazer suas considerações, se despedir, e nós deixamos a última questão. Segundo seus estudos sobre a saúde coletiva, bem como quanto ao Sistema Único de Saúde no Brasil, qual que é a sua visão sobre a atual pandemia? Né? Já deixou muito claro para nós, mas aí o fechamento, qual o alerta, qual a mensagem que nos deixa até para nos confortar, né? Como o Rafael disse, é a saúde que nos direciona. Então, nós nos curvamos aí todas as medidas que forem possíveis para colaborar com esse problema atual. Pois é, meu pai dizia que quando a gente é jovem, a gente quer salvar o mundo. Quando a gente fica velho, a gente quer salvar os cacos do mundo. Eu acho que essa pandemia é isso. Vai passar, e nós precisamos salvar os cacos do mundo. Não tenho dúvida que a epidemia vai passar. Não vai ser fácil, ainda não estamos na pior fase, ainda vai piorar antes de melhorar, mas todos tenham certeza que a epidemia, essa pandemia vai passar. O nosso trabalho é evitar que ela passe com menos de prejuízo possível a todos nós, a cada um de nós individualmente, a todos nós como comunidade, como coletividade. Então, cada um de nós fazendo a sua parte, isso que é importante. Os profissionais de saúde hoje estão na linha de frente, mas as pessoas que estão também colaborando, que estão em casa, que estão seguindo os preceitos, têm dado uma importância enorme também, é preciso valorizar isso. Acho que o Rafael chamou bastante a atenção disso. Eu acho que não só os advogados têm sido muito importantes, o Ministério Público tem trabalhado muito com os profissionais de saúde, da saúde coletiva, dando apoio, dando orientações jurídicas e, às vezes, tomando medidas e pedindo nosso apoio em termos de informações sobre a saúde, para tomar medidas quando algum prefeito ou até mesmo governador ou presidente quer tomar alguma medida que pode colocar em xeque a saúde das pessoas. Então, aprendi muito também, né? Obviamente não sou da área do direito, acho que as explicações de Rafael foram muito, muito claras, muito esclarecedoras, e dizer que isso é saúde coletiva. Parabenizar a Simone e todo o Unicentro pela organização, que saúde coletiva é isso, é interdisciplinar, reúne um conjunto de conhecimentos e saberes que são necessários para resolver os problemas concretos que atingem a saúde da população. Então, nós hoje precisamos de ciência, precisamos das informações de saúde, mas precisamos também da preservação, da promoção dos direitos humanos, como o Rafael deixou muito claro. Só quero agradecer muito a oportunidade, para mim foi uma honra enorme, fico muito satisfeito de ter participado, vou estar disponível para, se houver outras perguntas a serem respondidas, e parabenizar a todos pela realização e pela participação nesse curso. Acho que tem uma sala aqui que eu dei uma oscilada, mas tem uma sala que está gravando que estamos aí juntos, né? A outra sala já acho que já está voltando aqui. Então, eu estendo meus agradecimentos principalmente, né, aos nossos convidados especiais. Foi um grande desafio estarmos aqui e sempre é um parto toda a transmissão. Nós vivemos, venceu a educação à distância no ensino superior há mais de 12 anos, minhas colegas aí de polos, que é onde a gente sempre brinca com a CAPES, que a gente está ali no,
no balcão, né, ali atendendo o pessoal e sentindo o drama da, né, daquilo que a EAD muitas vezes precisa e não tem. Então, uma das nossas angústias ainda é a tecnologia, ainda é conseguir alcançar um número maior de pessoas ao mesmo tempo, mas São Pedro, aqui no Paraná, ajudou, aqui na minha região, não derrubou, e olha que o céu foi, assim, estrondoso durante esse período. Mas estamos aí em pé na nossa transmissão, então, meu agradecimento especial, continuamos lá no nosso curso, temos os fóruns, tanto com o nome do Rafael, tem um fórum com o nome do Dr. Luiz, que estará lá nos atendendo, mas como eu falei, eu não quero, né, sugar mais do que eu já fiz, né, que foi aí no dia de hoje vocês estarem presentes e ao vivo, mas vou tentar fazer essa ponte para que vocês ajudem a responder todas essas questões. Então, estendo meus agradecimentos ao Unicentro, a Sheila, jornalista, que está, né, também o dia inteiro aí para colocar essa transmissão no ar e ainda com o desafio de super difícil, agradecendo a UAB, né, que nós somos de um sistema para a educação à distância nas universidades públicas, a professora Maria Aparecida, que envolveu, que abre as portas sempre, como eu falei, né, o Unicentro, ela centraliza mesmo as ações da educação. Então, estendo os agradecimentos a toda o Unicentro, as demais universidades, a UEM, né, que começou todo esse trabalho de integração dos polos, a UEPG lá em Ponta Grossa, nós temos a UTF, que aqui também está no nosso polo, através da cidade de Medianeira. Agradeço imensamente a todos os coordenadores de polo, que se não fossem os coordenadores de polo do Paraná inteiro, dos 42 municípios que abraçaram esse projeto, nós não estaríamos aqui. Então, não tem como deixá-los aí de fora, e principalmente que estão aqui alguns nos acompanhando. Então, nosso agradecimento imenso por esse trabalho e continuamos lá, certo? Lá junto com vocês no nosso curso. Muitíssimo obrigada e espero nos encontrarmos lá até o dia 10 de maio, onde se encerra o nosso projeto e se encerra o nosso curso. Deixo para vocês, a Sheila aqui já me recordou, antes que eu esqueço, os poetas, eles ficam aguçados na época de mudanças e de, inclusive, isolamento social. Eu escrevo poesia, inclusive, já até falei para o professor Luiz, né, passei por Itapuã. De pandemia, acho que acabou, né? Sim, acabamos. Muito obrigada.